agora mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, eu vou fazer uma pegadinha caseira pra vocês poderem trollar os seus amigos, galera. Essa pegadinha é uma pegadinha muito legal mesmo. E bem simples de fazer. Você provavelmente vai conseguir fazer na sua casa com pouquíssimos ingredientes, galera. E assim, galera, essa pegadinha é a pegadinha do bombom que pinta a língua. Isso mesmo, galera. Vai ser um bombom que você vai dar pro seu amigo quando ele morder, quando ele comer o bombom, a boca dele vai ficar toda manchada, toda colorida da cor que você quiser. Mano, vai ser muito legal fazer essa trollagem. Já deixa o seu like. Sério mesmo, galera. Vamos tentar bater esse vídeo 100 mil likes, galera. É muito importante a contribuição de vocês pra ajudar o canal a crescer. Ainda mais agora que a gente tá nessa reta pros 10 milhões de inscritos. Então, mano, deixa um like nesse vídeo se você faz parte dessa família. Isso me ajuda muito. Se você gosta do canal, clica no gostei. E agora, vamos pra pegadinha. Pra você fazer essa pegadinha é muito simples. É muito simples mesmo. Você vai precisar de pouquíssimos ingredientes. Você vai precisar de forma de gelo, chocolate e um corante líquido do sabor que você quiser, daqueles corantes alimentícios mesmo. É bem simples essa trollagem. Você consegue fazer em casa com muita tranquilidade e trollar todos os seus amigos na sua escola, beleza? Então, vamos parar de enrolação. Vamos preparar essa trollagem, porque daqui a pouco os meus amigos chegam aqui na minha casa e eu quero trollar todo mundo com esse negócio. Então, mano, vamos lá. Eu só tenho uma pessoa que vai ser meu cúmplice, que eu acho que é o cúmplice de quase todas as trollagens aqui do canal, que é você, né, Lula? Toca aí. Aí, mano. Bora trollar todo mundo. Trollar todo mundo. Então, se bobear, vai comer chocolate sem saber. Tá doido, eu não. Vamos lá preparar esse negócio. Bom, gente, já tô aqui na cozinha pra fazer a nossa receita. E, como eu falei, a gente vai precisar só de chocolate e corante. E agora o primeiro passo vai ser derreter um pouco o nosso chocolate. Só que assim, galera, esse chocolate aqui, nós vamos derreter ele. Calma, Luiz. Você vai comer o chocolate, só que você vai comer ele trollado. Eu garanti. Você vai comer ele trollado. Não sei o que você vai fazer com esse negócio, você não quer contar nem pra mim? Você vai comer ele trollado. Mas, ó, essa parte é a parte mais importante, galera, que é a parte que nós vamos derreter o chocolate. Nós não vamos derreter esse chocolate completamente. Eu preciso desse chocolate aqui como se ele fosse uma pasta, entendeu? Eu não quero ele líquidozão, que nem a gente geralmente derrete chocolates pra fazer calda. Então, mano, vou derreter ele só um pouquinho. Vamos lá. Gente, pra derreter o chocolate é muito simples. Vou colocar o chocolate no micro-ondas, vou colocar 30 segundos, mexer, tirar, colocar mais 30 segundos até chegar na consistência que eu quero. Então, vamos lá, né? Vamos colocar aqui, então... É, tem uma coisa aqui já. Quem coloca gelo no micro-ondas? Isso aqui é, Luiz, é meu café da manhã que eu deixei. Café da manhã, você tá de dieta? Tô. Então, galera, vou colocar o chocolate aqui, fechar, 30 segundos. E assim, galera, enquanto o nosso chocolate tá derretendo aqui, eu tenho um recadinho muito importante pra você, inscrito do canal. Seguinte, nós aqui somos no YouTube mais de 8 milhões de inscritos. E no meu Instagram, nós estamos com quase 2 milhões. Mano, tem muita gente que me segue no YouTube que não me segue no Instagram. Então é muito importante você que tá me assistindo aqui no YouTube e no meu Instagram, que é @enaldinho, é esse aqui que vocês estão vendo, ó. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vêm aqui no Instagram, vem na última foto. Eu não sei se vai ser essa última foto quando vocês forem no meu Instagram, mas... Espera aqui que já deu certo, calma. E assim, gente, é muito importante vocês irem no meu Instagram, vão na última foto que vocês encontrarem lá. No caso, talvez quando vocês forem lá não seja essa última foto, mas aí vocês vão no meu Instagram, deixam um comentário falando que vocês vieram pelo vídeo, interagindo lá, que é muito importante. E assim, gente, muita gente às vezes reclama que eu não consigo responder todo mundo aqui no YouTube. Lá no Instagram é muito mais fácil eu responder vocês. Então, mano, é uma forma da gente ter um contato mais direto. Vai no meu Instagram, que lá a gente consegue conversar. Se você quer bater um papo comigo, vai lá, que pode ser que lá a gente consiga conversar. Então, me segue no meu Instagram, que é @enaldinho. Então, agora, galera, vamos voltar aqui pra nossa receita. Se vocês analisarem bem aqui, ó, o nosso chocolate já começou a dar uma derretida. E como eu quero ele meio que em creme, eu vou misturar ele o máximo que eu conseguir pra tirar as pelotas, porque eu não quero ele totalmente líquido, ó. Então, eu vou misturar bem. Bom, gente, já tá na consistência que a gente quer, tá vendo? Tá uma pasta mesmo. Tá como se tivesse um creme. Tá igualzinho Nutella. E, mano, é essa consistência que a gente quer. É essa consistência que a gente quer. Inclusive, galera, não repare no barulho, porque tem um monte de panela ali sendo preparada pro nosso almoço. Mas, assim, agora é muito simples, galera. A gente vai pegar essa nossa pasta de chocolate aqui, ó. Vamos pegar ela... Vamos pegar ela assim, ó, e vamos forrar aqui a nossa forma de gelo. Mas temos que forrar bem, bem mesmo. Bom, galera, depois que eu já tiver forrado todo o nosso cubinho de gelo com essa pasta de chocolate aqui, eu vou vir com o nosso corante. Você pode fazer várias variáveis dessa trollagem, recheando o chocolate com o recheio bizarro que você quiser. Inclusive, galera, se vocês quiserem ver uma parte 2 minha recheando esses bombons com outras coisas além de corante, deixa um comentário que eu posso trazer uma parte 2. Então, assim, galera, eu vou pegar aqui o nosso corante e vou pingar umas 5 gotinhas aqui, ó. Tá vendo? Assim, ó. No caso, eu pinguei umas 10 pra atingir bem a boca da pessoa que eu trollar. Ó. Tá então, comigo, agora corante. Eu tô descobrindo o que você vai fazer. E eu não vou cair nessa de jeito nenhum. Tá boa aqui, mano.
Aí, gente, depois que a gente já colocou o corante aqui dentro, a gente vem e cobre com mais chocolate, assim, ó. Muito chocolate mesmo, galera. O corante é como se fosse o recheio do nosso chocolate, entendeu? Vamos tentar esconder todo o corante, assim, pra galera não ver que tem corante, ó. Assim. E caso a galera veja também, a gente fala que é algum recheio diferente também. Mas o ideal é que não dê pra ver o corante, beleza. Vamos agora, galera, fazer esse mesmo processo que vocês viram mais vezes. Então, ó, vamos pegar aqui um outro buraquinho na forma. Vamos forrar todo com chocolate também, ó. Mesmo esquema. Tem que forrar bem, galera. Todos os quatro cantos, todas as beiradas, entendeu? Pra ficar bem do jeito que a gente quer. Então, ó. Depois, galera, mesmo processo que eu mostrei pra vocês agora. Vou pingar aqui algumas gotinhas de corante, ó. O suficiente pra atingir a boca de alguém. E aí a gente vem de novo com muito chocolate pra cobrir tudo assim, ó. Agora, galera, eu vou refazer esse mesmo processo várias vezes até preencher todos os quadradinhos da forma. E quando a gente tiver com todos os chocolates com corante dentro, eu volto com vocês. Bom, galera, seguinte. Já fiz aqui vários bombons batizados. Todos eles estão com corante dentro. Eu fiz um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bombons. Os 10 estão com corante dentro, ou seja, os 10 servem pra trollar o pessoal. Não é possível, galera, que com 10 tentativas eu não vou conseguir trollar ninguém, galera. Eu tô muito ansioso pra trollar. Então, assim, agora, basicamente, eu vou pegar isso aqui, vou colocar na geladeira por alguns minutinhos. O chocolate fica pronto bem rápido. Eu acho que com meia horinha já vai estar bom pra gente desenformar. E aí, quando estiver durinho, eu volto com vocês pra gente desenformar esse nosso bombom, beleza? Bom, gente, já se passaram uns 15 minutinhos em que a gente colocou os nossos bombons aqui na geladeira. E, meus amigos, estamos prestes a vivenciar a história, a revolução das pegadinhas aqui no YouTube. Vamos lá, vamos ver se será que já ficou bom. Será que isso deu certo? Ó, tá durinho já. Tá durinho. Deu? Bota o dedo pra você ver. Tá bem duro. Caramba, tá muito duro. Vamos levar lá pra desenformar? Vamos. Bom, gente, agora chegou o nosso momento de desenformar aqui o nosso bombom trollado. O que acontece? Como o chocolate tava meio que uma pasta, essa parte aqui ficou meio zoada, tá vendo? Mas eu acho que não vai interferir nada não. Fala que é um bombom caseiro e a galera vai comer porque é chocolate. Só que assim, um bombom meio que colou no outro. Então eu tô com medo disso afetar da gente tirar eles da forma. Vamos tentar então tirar para ver o que vai acontecer? Vamos. Então, ó, com muita calma, virei todos aqui. E eu comprei uma forma de gelo, ó, que ela é meio que emborrachada. Que prático isso. Eu acho que isso vai ajudar a gente a tirar os bombons. Pode ir? Pode ir, vai. Ó, tem um estalinho. Ai, ó, tirei um, tá vendo? Essa forma que eu usei era um pouco grande, então virou um bombonzão. Mas eu acho que isso não vai interferir a gente fazer a trollagem. Se você tiver uma forma um pouquinho menor que essa, pode ser que funcione também. Pode ser que seu bombom fique até mais bonitinho do que o meu. Só que eu usei essa grande, e como eu tenho que fazer um copinho, jogar o corante e depois tampar, eu achei que uma forma maior fosse melhor pra fazer isso. Então, ó, vou deixar um bombom aqui e vamos desenformar os outros aqui. Ó, com muita calma. Opa! Voou, voou. Mas, ó, bonitinho. Vamos dar uma olhada. Esse também não vazou corante. É importante a gente ver se não vazou. Não vazou também. Vou colocar aqui. Vamos continuar destacando então, galera. Eu vou destacar todos e daqui a pouco eu volto com vocês pra mostrar o resultado final dos nossos bombons. Bom, gente, acabei de desenformar aqui todos os meus bombons que eu fiz. E olha só, esse aqui é um bombom mesmo que deu errado e acabou vazando o corante. Por isso que é muito importante fazer da forma que a gente fez. Usar o chocolate bem pastoso, porque se colocar ele líquido, meio que o corante mistura no chocolate. Não é isso que a gente quer. Por isso que é bom fazer sempre mais de um bombom, porque com certeza alguns vão dar errado. E mesmo assim, se você ainda quiser usar o que deu errado, dá também. Você fala que é algum recheio diferente, tudo mais, que a pessoa pode comer, vai sujar a boca do mesmo jeito. Ou então você pode comer mesmo, porque isso aqui é gosto de chocolate, é bom do mesmo jeito. Só pintar a boca. E o corante é corante alimentício mesmo, então é de boa. Então assim, galera, agora que eu já acabei de fazer os bombons, vamos pro que interessa e vamos tentar trollar o pessoal. Assim, o Aloysio, eu pedi pra ele vir mais cedo pra ele me ajudar a fazer essa trollagem, porque eu precisava de alguém pra me ajudar, senão você também seria trollado, Aloysio. Que bom que você me chamou, cara. E assim, os meninos a qualquer momento eles vão chegar. E o que eu pensei? Eu vou tirar primeiramente esses bombons que não deram certo e vou deixar aqui num canto virado pra ninguém ver. Assim, vou colocar os bons aqui no prato e quando alguém chegar eu vou oferecer, falando que eu fiz esses bombons pro vídeo, vou perguntar se tá bom e vou ver se eles vão comer pra ver a reação deles. E você, Aloysio, tem que esconder um pouquinho a câmera pra eles não verem. Pode. Fechou? Fechou. Então, quando alguém chegar e a gente for trollar essa pessoa, eu volto com vocês. Gente, o pai tá chegando. Cheguei aí, mano. E aí? Suave? Já começaram já? Cheguei. Bom demais? Ah,
Mal demais? Pô, demorou pra vir hoje, hein, mano? Demorei nada, eu vim na hora. Que trânsito é esse? Cadê os meninos? Nick e o Biel. Eles falaram que tava vindo. Cheguei, se liga. Que é isso aí? Cheguei. Parece um cubão de gelo, parece? Uhum. Eu tava tentando fazer uma receita pro vídeo de hoje, que é uma receita de um bombom muito da hora, tá ligado? É, aí eu tava testando pra ver se... Mas vai ser o que esse vídeo? Não, eu ensino a galera a fazer um bombom diferente. Bota fé? Tipo, culinária. Só que eu não sei se ficou bom, então tipo, eu fiz alguns antes pra gente testar, pra ver como é que fica. E que nem você pode ver, tipo, tem uns que estão meio estranhos com a base, sei lá. Oxi, chocolate. Mas vocês já estão no meio do vídeo já? Não, mano, isso aqui é só um teste. A gente fez pra testar, pra ver se ia ficar bom. E eu vou esperar vocês pra gente gravar. Quer experimentar? Vai comer? Experimenta, ver se ficou bom. Sério mesmo? Certo. Mas você não vai usar isso pro vídeo, não? Não, eu tô fazendo teste pra ver se vai ficar bom, mano. Tipo, o do vídeo mesmo a gente ainda vai fazer. A gente vai fazer melhor, com de outro jeito, tudo mais. Mas tá bom, Zé. Tô comendo esse pedacinho. Não, mas você tem que comer, tá recheado o negócio. Recheado? Recheado. Vou comer, mano. Isso aqui não tá zoado, não. Não, mano, eu fiz esse porque eu comprei uma forma de gelo nova e eu queria ver se eu ia conseguir desenformar tudo mais pra ver se então você vai começar a congelar chocolate agora. É bombom, mano. É pro vídeo a gente gravar pra comer, Zé. É bom, mano, tem recheio. Não, mas você tem que comer mesmo. Mas que recheio que é isso aqui que você pode fazer? É bom, velho. É bom? Mano, eu achei bom, velho. É bom, velho? É bom, pai? É bom. Abre a boca. Tá gostoso? Pra caramba, tá muito bom. Você não tá sentindo nada de diferente, não? Não. E o recheio é gostoso? Por que vocês colocaram aqui? É bom pra caramba, é muito bom. Gente, o corante não tem gosto, entendeu? Então ele não sabe que tem corante. Tá toda manchada a sua boca, mano. Corante, Renaldo? Vai no espelho. Não. Meu Deus, olha a boquinha dele. Mano, parece um batom. Eu ia sair depois da gravação, velho. E agora? Olha meu dente, mano. E, mano, deixa eu te falar uma coisa. Tamo gravando aqui e você foi trollado. Eu vou achando que, velho, o negócio tava um recheiozinho mó bonitinho lá dentro, velho. Eu falei, não, que da hora, eu vou comer. Eu quero fazer uma pergunta. O corante dá gosto pro chocolate ou não? Mano, esse chocolate tá muito bom, tô falando na moral. Mano, o corante alimentício não tem gosto. Ou seja, se você dá, por exemplo, um bombom pra alguém na sala de aula onde não tem espelho, a pessoa com certeza vai comer o bombom inteiro e não vai perceber que a boca tá pintada. Eu tô falando sério, eu não percebi que eu tava sujo, velho. Eu fui vendo Cezinho, eu falei, o que que tá acontecendo? O trem tava bom pra caramba, eu achei que tava... Eu acho que geralmente os negócios que o Enal faz, ficou horrível. É pimenta. Pimenta, pasta de dente, mas só que tava muito bom, velho. Tava, tipo, extremamente bom. Não tem nenhum. É, porque o gosto é de chocolate, não. Tem nenhum senso, tem... Tem mais sim, com corante, se quiser. Eu gosto mesmo. Não, mas não tem sim corante, não. Ah, sua boca já tá zoada. É, cara, eu vou comer pela vontade. Pode comer, sua boca toda suja mesmo, não, mordida, pra galera ver. Faz o cu. Olha como é que fica o recheio. Aqui... Parece recheio. Eu achei que era recheio. Olha aqui, tá bonitinho. Parece, véio, uma cobertura. Parece. Não, olha aí, não. Teve as moral de fazer um recheiozinho aqui. Olha o dente dele. Engraçado o dente ele falando. Meu Deus. Isso. O Nicolas também tá vindo, eu acho que o Biel também vem aí. Vamos tentar trollar eles também? Porque se o pai entrou... Eles vão cair. Eu quero ver o Nicolas, mano. Ele vai ficar doido, porque ele gosta de chocolate. Ele vai ficar doidinho pra pegar. Então vocês ouviram o pai, hein, galera? Daqui a pouco os meninos vão chegar. E quando eles chegarem, eu vou dar um tempinho, vou esperar um tempinho. E eu vou chegar oferecendo pra eles esse nosso bombom. Gente, seguinte, que nem vocês viram, deu muito certo. Eu consegui trollar o pai. E daqui a pouco o Biel, o Nicolas, eu acho que eles também estão vindo pra minha casa. E todo mundo tá vindo hoje, depois do almoço. Então assim, galera, eu vou deixar esses bombons aqui em cima da mesa, e aí vamos deixar lá. Vamos ver se alguém vai pegar esses bombons trollados pra ver a reação dela, beleza? Nicolas com certeza vai pegar. Com certeza. Bom, gente, vou deixar o prato aqui. E aí vamos esperar pra ver se algum curioso vai vir aqui querer roubar um bombom. 2 horas depois... Ô, Rosa, só esse aqui mesmo? Esse tem eu. Esse aqui, ó. Chocolate? É seu? Ah, então vou pegar um dessa dos meninos, então, né? Deve ser. Ele tá gravando alguma coisa? Você tá comendo meu chocolate? Sim, eu pedi. Pode? Então eu vou tirar uma foto sua. Por quê? Por quê? Não. Ah, por quê? Chega. Eu tô tirando um monte de foto. Olha como é que ele tá. Parece que ele tá usando batom. Olha aqui. Parece que ele tá usando batom. Quem que é bode aqui? Olá, você nem vai ver. Quem que é aqui? É corante, relaxa. Só pinta a boca, só pinta a boca. A boca fica pretinha, velho. Parece que botou um batom. Isso aqui, Nicolas, é pra você aprender. Você não pode chegar e pegar o chocolate do seu amigo sem pedir. Você vai comer também. Eu vou trollar mais gente. A Luísa. Não, eu não, eu não. Dá um eu? Sorriso pra galera e fala assim, tá gostoso? O preto tá, mas tava gostoso o bombom? Ah, tava. Gostoso tava, tá vendo? E se não fosse eu, você nem ia perceber que tava colorido sua boca. Ah, meu dedo tá sujo, hein? Ah, mano. Sujo de corante. E aqui, mano, deixa eu te perguntar. O Biel veio com você? Veio. Onde ele tá? Ele tá gravando. Então, ó, não fala com ele. Limpa o seu dente pra ele não ver. Eu vou tentar trollar ele também. Nossa, ele vai comer um cinto dali, ó. Vou dar pra ele, então. Demorou. Deixa. Bora. Você quer também, Rosa? Não. Vou então dar pro Biel pra ver qual vai ser a reação dele. Você chegou nem cumprimenta mais.
Tá gravando? E aí? Bom? Se liga. Bom, o que é isso aqui? É um bombom. Tá não? É, pode comer. Nossa, tá bom, Zé. É bombom mesmo. Vou ter que comer. O que é isso aqui, Renato? O quê? Nem pimenta, não, né? Não, senhor. Pode abrir, é recheio. Tem câmera, não, né? Relaxa. Não, o isso. Cara tá pilhado, acho que. Olha só ali, tem certeza. Não, senhor, relaxa, mano. É chocolate mesmo, agora falando sério. Não tem pimenta, não tem alho. Eu abro isso aqui. Pode olhar aqui, não tem nada aqui, não. Tá vendo? Isso aqui é recheio. Aham, uhum. É recheio. Ó, oh, o quê? Gostou? Que isso? É chocolate. Que é só mano? Chocolate, é recheio, Zé. Não é não, Zé? É recheio. Mano, você tá amargo, velho. Para, só nem tem o Biel. Onde aqui, Biel? Tô morante, mano. Tava me procurando, Biel. Sabia. Você foi a primeira pessoa que conseguiu sentir o gosto de corante. Você tem um paladar mais apurado. Quem vai controlar? Todo mundo, a boca do pai. Nooo! Tá aparecendo um botãozinho bem passadinho, olha aqui. O dele ficou certinho. Oh, você foi a única pessoa que conseguiu sentir o gosto de corante. Acho que ele mordeu bem no lugar. É, eu acho que ele... É porque, tipo assim, se você morde maçã com chocolate, não dá pra sentir. Ah, pelo menos não tem pimenta. Não, não tem. É gostoso o chocolate. Nossa, ele vai. Toma agora com batom preto na boca. Olha o espelho, olha o espelho. Nossa, mano! Olha meus dentes! Caraca! Nossa, enorme! Bom, gente, que nem vocês viram, eu consegui trollar absolutamente todo mundo que eu tentei trollar. Todo mundo. Nicolas, pai, Biel, todo mundo comeu o bombom e todo mundo ficou com a boca colorida. Olha pra você ver o pai, como é que tá ali. O Nicolas falou, ah, vou se lavar a boca, ele escovei dente já. O Biel tá ali também com o batom escuro. Mas assim, galera, todo mundo comeu o bombom. Eu fui a única pessoa que não experimentei esse bombom que pinta a boca. E eu tô muito curioso pra saber o gosto desse bombom que eu mesmo criei. Ou seja, eu acho que eu vou experimentar o meu próprio bombom. Eu mesmo vou experimentar do meu próprio veneno. E vou falar pra vocês o que que eu acho dessa trollagem. Eu acho justo, Aloysio. É um pra mim e um pra você. Nossa, porque eu achei nós dois... que eu ia escapar não, dessa. Eu tô aqui pensando, caladinho. Tô aqui, não, vou continuar aqui. Mano, todo mundo comeu, menos nós entendi. Dois. Eu acho justo a gente comer também. Então tá. Aqui. Vamos comer então e a gente vai falar pra galera o que a gente acha. Fechou? Beleza, fechou. Então, ó, vamos lá. Tá toda suja a sua boca já, irmão? Já tá manchada? Já. Mano, juro por Deus, eu não tô conseguindo sentir o gosto do corante. Eu não tô sentindo. Como, é muito bom. O Biel sentiu. Juro. Não senti o gosto do corante e tá pintado na minha boca? Tá muito. Mano, essa boca também tá pintada. Também tá? Deixa eu mostrar pra galera. Olha pra você ver. Sério mesmo, galera. Essa foi a trollagem do bombom que pinta a boca. Faça na casa de vocês, faça com seus amigos e posta um print do bombom trollado no Instagram que eu vou estar seguindo todo mundo que conseguir fazer essa trollagem. E aí? É isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like se você quer ver mais trollagens caseiras pra vocês fazerem em casa aqui no canal. E é isso. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.